Prometem que faz a simulação de carro turbo. Esse é o ronco normal, sem o simulador de turbo, né? Olá amigos, olá amigas que acompanham o canal Nós Três na Estrada. Estou aqui agora com um equipamento que eu comprei, vou mostrar para vocês. Tenho aqui na mão. Na verdade comprei dois kits. Prometem que faz a simulação de carro turbo, de carro de carro esportivo, tá? Vieram as peças, veio tudo desmontado, tô com as peças aqui, os parafusos, né? Veio assim um pacotinho com as peças. E eu vou montar agora e depois eu trago para vocês como é que vai ficar montado. Eu não sei como é que vai ficar, ele tem um ruído bem estranho. É tipo um apito, tá? Um barulho bem agudo e eu não sei como é que vai ficar isso aqui. Eu vou montar agora, depois eu mostro para vocês como é que vai ficar montado e na sequência eu mostro a simulação lá no carro, como é que ficou o barulho, se vai dar diferença, se vai ficar legal, se valeu os R$74, R$75, acho que foi que eu paguei pelos dois, ou se foi dinheiro botado fora, ok? Então tá, pessoal, já montei aqui os dois, tá? Ele fica nesse sentido aqui, ó. Essa parte aqui, que é o tipo um funil, né, um cone, hein? Ele vai ficar assim, e aqui vai introduzir lá dentro essa parte vai ficar dentro do escape, ali, escapamento do carro, né, descarga do carro, e aqui vai prender, então, vai ter um parafuso que vai prender e fixar, tá? Já montei os dois aqui, e agora então eu vou ali embaixo na garagem do prédio, e vou fazer a simulação para ver como é que vai ficar ali o ronco, se vai dar certo ou não. Daí, amigos, vamos dar continuidade aqui então ao vídeo. Estou aqui no Onix, tá? Vou mostrar aqui para vocês. Aqui embaixo, aqui fica escapamento. Estou aqui com o simulador. E a gente vai mostrar primeiro o ronco do carro para vocês, sem o simulador. E depois a gente mostra com o simulador para ver se vai dar alguma diferença, se vai ficar melhor ou pior. E galera, tá muito frio aqui, tá? Tá muito frio. Estamos no inverno aqui, final do mês de julho. Hoje 29 de julho. E tá bem frio. Estou aqui na garagem do prédio. Ela é aberta. E vamos mostrar então agora para vocês. Vamos mostrar aqui para vocês o ronco. Primeiro o ronco do carro sem o simulador de carro esportivo e depois vou montar aí e daí mostrar para vocês. Galera, estou colocando aqui o microfone perto, sem aceleração, tá? Deixar um pouquinho mais longe, né? Acho que vai pegar muito barulho ali do vento. Mostrando aqui para vocês. Sem acelerar. E agora na sequência a gente vai mostrar para vocês acelerando, ok? Agora a Cris está lá dentro. E ela vai acelerar então sem o... Pode acelerar mais, Cris. Esse é o ronco normal, sem o simulador de turbo, né? Dá umas aceleradas aí, Cris. Beleza, agora a gente vai pausar o vídeo. Vamos pausar aqui o vídeo e eu vou montar o simulador para ver se vai dar diferença. Muito bem, está desligado o carro. A Cris vai ligar agora. Acelera.
Sinceramente, eu não achei que mudou grande coisa, tá? Parece que mudou um pouco, mas assim, não tô vendo um carro turbo não. Eu vou dar uma volta na estrada para ver como é que fica, mas eu acho que eu botei R$ 70 fora aí, tá? Mas a gente vai dar uma volta para ver. Mas ó, não deu grande diferença não. E pessoal, então tá aqui o simulador que não funciona, tá? Mas eu tenho uma sugestão. Você pode trabalhar de guarda de trânsito. É a única coisa que serve, porque não simula nada isso aqui, tá, pessoal? É botar dinheiro fora, não recomendo você comprar.